quê? Graças a Deus que estamos aqui em um programa especial, o programa A Paz do Seu Lar. Permitam nós entrarmos na sua casa, levando o Evangelho do Senhor Jesus Cristo, hoje diretamente aqui, numa pessoa amiga, de uma empresa amiga, Picanha do Alemão, onde realmente temos uma boa alimentação. E hoje nós vamos falar da melhor alimentação, que é o pão da vida, né? É o pão da vida. Vamos falar de Jesus, do seu, nosso programa, A Paz no Seu Lar, né? Onde todos os domingos temos essa alegria, esse prazer de estar com vocês, em nome do Senhor e Salvador Jesus. Hoje também trouxemos aqui o evangelista Paulo Wilson, que ele vai ler um texto da Palavra de Deus. E nós vamos replicar, vamos comentar um pouco para que você nos assista e nos ouça também e medite como nós estamos vivendo, o que está acontecendo. Evangelista Paulo, a paz do Senhor, meu irmão. Deus lhe abençoe. A paz do Senhor, pastor. A paz do Senhor a todos que estão nos ouvindo. A toda a família IED e a todos os nossos telespectadores que estão ligados sempre no domingo pela manhã nesse programa que, graças a Deus, a audiência, pastor, tem sido muito boa. Amém. Graças a Deus, né? E nós estamos aqui para, em um ambiente familiar, como ele falou aqui, de um amigo pessoal do pastor Oliveira, que é Picanha do Alemão. Se você quiser almoçar, trazer sua família para cá, aqui é um ambiente 100% familiar e um ambiente também de Deus. Né? Porque aqui ele também é um servo, cristão. É. Nobre amigo, nós queremos ler aqui um trechinho da Palavra de Deus para que a gente possa meditar, refletir um pouco, pois ultimamente, pastor Oliveira, tem acontecido coisas assim, muita violência, né? E a gente, a sociedade fica perguntando, onde que está o erro? A sociedade fica perguntando, qual é a raiz da corrupção? É culpa do governo? É culpa, na verdade, de quem é a culpa? Aqui tem um trecho, em 2 Timóteo 3, no capítulo 3, no versículo de 1 a 5, está escrito assim. Paulo escrevendo a Timóteo, ele escreve assim: sabe, porém, isto, que nos últimos dias sobrevirão tempos difíceis, pois os homens serão egoístas, avarentos, jactanciosos, arrogantes, blasfemadores, desobedientes aos pais e mães, ingratos, irreverentes, desafeiçoados, implacáveis, caluniadores, sem domínio de si, cruéis, inimigos do bem, traidores, atrevidos, enfatuados, mais amigos dos prazeres do que amigos de Deus, tendo uma forma, uma aparência de piedade, mas negando-lhe, entretanto, poder. Foge destes. Nós, esta manhã, pastor, ficamos perplexos com o que aconteceu esta semana, né? Mais de 30 tiros dados no pastor Anderson. E nós perguntamos, ali aconteceu ali no Rio de Janeiro, todo mundo conhece, é do conhecimento de todos, esposo da Flor de Lis, coordena uma igreja ali no Rio de Janeiro, e foi acometido de mais de 30 tiros. E a sociedade está atordoada em busca de uma resposta, pastor. Mas, na verdade, meus amados irmãos, a resposta está na Bíblia. Esse texto de Paulo escrevendo aos Timóteos, ele fala, esse texto aqui é um retrato escrito do comportamento social hoje. Se nós pegarmos esses textos, essa perícope da palavra, e, pastor Oliveira, abrimos e para ouvir um jornal, um telejornal, eles simplesmente vão repetir aqui
o que está acontecendo em Brasília, o que está acontecendo no mundo, é profético, é bíblico. Ele diz aqui, nos últimos dias seriam tempos difíceis. Pastor Oliveira, estamos vivendo os últimos dias, será? Pelo que o apóstolo Paulo define aqui, quando ele diz tempos trabalhosos, é o que nós estamos realmente vivendo, tempos trabalhosos. A minha tradição, ela ainda diz aqui assim, porque haverá homens amantes de si mesmos, avarentos, presunçosos, é o que nós estamos vendo hoje. E a igreja, ela... Como está ficando a igreja? Como a igreja vai suportar? Eu tenho respondido para algum dos nossos irmãos, pastores, amigos, membros da igreja, que a igreja, como nunca, ela precisa da unção de Deus cada vez mais para orar por essas pessoas e não condená-los. Não condená-los. Mas amar, perdoar, orar para Jesus libertar e transformar essas pessoas. Porque são homens malvados. Pessoas, podemos dizer, malditas. Ele ainda diz aqui, ó, presunçosos, soberbos, blasfemos, desobedientes aos pais, às mães. Hoje não se respeitam. Pais, mães. Os filhos não respeitam mais os pais, hipótese nenhuma, né? Não é? Quer dizer, um amigo meu dizia o seguinte, que quando sai com a família, quem manda é a criança. Diz, onde é que você quer sentar? Não é o pai, nem a mãe, porque é ele que manda. Então, perdeu-se a noção do tempo, por quê? Porque as pessoas não vivem a palavra de Deus. Ele deixou escrito os ensinamentos da palavra, mas as pessoas não vivem. E com isto, está se cumprindo. Olha, ele diz, sem afeto natural, caluniadores, incontinentes, cruéis, sem amor para com os bons. Não é? Jesus disse que o amor de muitos esfriaria, né? Por causa disso. Por causa da iniquidade, o amor de muitos esfriaria. Então, e nós, igreja? O que a igreja tem que fazer? A igreja, eu continuo a lembrar, precisa voltar a clamar, a orar, a buscar, a pedir a unção de Deus, a orar pela família, a orar pelas nossas autoridades e pedir a direção a Deus, a unção, a graça do Senhor e não deixar se envolver, né? E perdoar acima de tudo, né? É viver o que Cristo ensinou. O cristianismo não é odiar. Ao contrário, Jesus ensinou. E nem falar mal das autoridades. Não, a Bíblia não manda fazer isso. A palavra de Deus, Jesus ensinou, né? Se teu inimigo tem fome, dá-te comer. Se ele tem sede, dá-te beber. Então, vê os ensinamentos do Senhor Jesus. Nós estamos precisando viver os ensinamentos de Cristo, mas muitos, né? Obedecei a vossas autoridades, mas aí, pastor, e se a autoridade manda você pecar, você perdoa, você ama, você ora, ora, leva uma vida de oração, de perdão, de servir, se dispor. Então nós estamos vivendo esse momento, nós estamos vivendo esse período que o apóstolo Paulo, que era um perseguidor da igreja, foi um perseguidor da igreja, e se converteu, transformou-se e foi... implantou o verdadeiro cristianismo, deu continuidade ao ministério do Senhor Jesus. Então deixa aí esse despertamento para você que nos assiste e eu volto a lembrar. Só tem uma coisa, a fé pelo ouvir. A fé pelo ouvir é você indo à igreja, ouvir a palavra de Deus, pôr em prática a palavra de Deus, que muitos não estão mais nem apelando para isso, ele acha que está perdido. Não está. Deus tudo vê, Deus tudo vê. E nós precisamos demonstrar este amor que Jesus nos ensinou, que é o perdão. Né, Paulinho? Que Deus abençoe, né? E que possamos refletir mais nessa palavra, né? E que se você tem em casa uma Bíblia, abra e leia.
Você faz assim, pastor. Pega esse texto, pega o jornal e vá colecionando assim, ó. Ele, Paulo, enfatiza bem que seriam os últimos dias. Portanto, todo aquele que serve a Cristo tem que estar preparado para ser arrebatado. Porque não vai custar muito, irmãos. Este pequeno trecho da Bíblia, em que é muito claro, ele aqui está esclarecendo tudo o que está acontecendo. O problema todinho da sociedade, pastor, não está na criação, está no homem que não quer conversa com Deus. O homem não quer, ele não quer. Se a gente fizer um culto passado às 10, automaticamente o vizinho já liga para a polícia, porque não. Mas quando é um forró, um negócio, vira 4 da manhã e ninguém reclama. Né? Então nós temos que refletir, meu amado irmão. Nós temos que ser sal, temos que ser luz no meio desta geração aqui. Né, pastor? Amém. Que Deus abençoe. E, inclusive, agora nós vamos ouvir um louvor. Mas lembrando a você que nós estamos se preparando para a nossa 30ª Convenção de Obreiros, que será no dia 6, 7 e 8 na Igreja Evangélica Deus é Espírito. 6, 7 e 8 de setembro, onde tem muita novidade. Ainda não vamos divulgar os nossos preletores, mas na próxima semana a gente já deve trazer aí os nossos preletores, o nome de todo mundo, certos cantores vão estar louvando a Deus, a nossa programação, tá bom? Vamos ouvir um louvor e depois nós vamos voltar orando pela sua casa, pela sua família, em nome de Jesus. Mas já mais uma vez faço um apelo. Hoje, nos visite. Visite a Igreja Evangélica Deus é Espírito ou uma outra igreja próxima à sua casa. Visite. A fé é pelo ouvir. É você ouvindo a palavra de Deus, que com certeza ela vai penetrando no seu coração e o amor de Deus vai fazer morada com você. Muito obrigado. Vamos de louvor em nome de Jesus. Amém.
Automotivos. Os melhores profissionais do mercado esperam por você. Não perca mais tempo e traga seu veículo para um serviço especializado e de primeira qualidade. Seu automóvel em boas mãos. Faça já seu agendamento e saia do prego. WhatsApp 99635-3637 ou, se preferir, 98501-0734. Ficamos localizado na BR-116, número 3.125, quilômetro 8. Expo Evangélica 2019, no mês das férias, de 3 a 6 de julho, no Centro de Eventos do Ceará. Participações: Aline Barros, Eli Soares, Tom Carpe, mesmo sem você me amar. E muito mais. Encontro de Mulheres e Expo Infantil com Cristina Mel. Expo Evangélica 2019. Queremos agradecer a sua audiência, queremos agradecer a sua atenção. Queremos lembrar também a todos que tem aí agora em julho a nossa Expo Evangélica, que é uma feira que congrega tudo, todo artigo. É uma feira muito grande, é feita pelo nosso amigo e irmão Everton, um homem dedicado à obra de Deus. E convida todos os evangélicos do estado do Ceará e de outros estados, vão vir, pastor, por incrível que pareça, vão vir 50 cantores. Vai ser esse ano, vai ser um ano assim, muito marcante, porque, né, é só na parte de louvor, e é um evento internacional, ele não é de igreja, é um evento para louvar a Deus, para o povo de Deus, para louvar, para glorificar o nome de Jesus, para orar também, né? Quer dizer, então, o nosso irmão Everton está de parabéns, eu acho que é mais de 10 anos, né, que ele realiza, é no centro de convenções, e nós que fazemos a Igreja Deus é Espírito, a gente apoia esse trabalho desde a primeira feira. Nós apoiamos, divulgando e orando também, porque isso fizemos parte desde a primeira, com o stand, nós vamos estar lá pela Ormesc também, né? É, a Ormesc, quem não sabe, nós, é a Ordem dos Ministros do Estado do Ceará,
que o presidente é o pastor Paixão, nós somos diretores também lá, e automaticamente estamos apoiando totalmente, né, esse evento. Isso faz parte do verdadeiro cristão, de amar, de louvar, de glorificar a Deus, de agradecer. E os cantores também, que vão estar louvando a Deus, mensagem, pregadores também vão estar pregando. Com certeza é do dia 3 ao dia 6 agora desse mês de julho, né, período de férias. E que Deus abençoe o nosso estado, o nosso país, né? Quantas feiras existem aí que não tem nada a ver, mas essa é voltada aí no Centro de Convenções. Meus parabéns, o povo de Deus está realmente de parabéns, né, por esse grande evento, em nome de Jesus, tá bom? E agora nós vamos orar por você, orar pela sua casa, orar pela sua família, né? Queremos lembrar os nossos, a família Ied, vamos nos inscrever na nossa convenção, 39ª convenção, 30. Né? Queremos também parabenizar o pastor Odilardo aí no, em Sobral, que, com a abertura da nova igreja na cidade de Massapê, tivemos lá, foi uma grande festa, parabéns, Deus abençoe a vocês, o pastor vai orar nos despedindo. Em nome de Jesus, tu sabe que especialmente eu estou orando por todas as mulheres do meu país, pelas mulheres cristãs, por tanta injustiça, Senhor, por tanto mal que atinge um ser humano tão importante, que nos ajuda a trazer vida, que paga um preço tão caro. Meu Deus, eu sei que é trabalho de Satanás, mas em nome de Jesus Cristo, eu abençoo esta casa. Eu abençoo esta mulher que está me ouvindo agora chorando, Senhor, pedindo a paz, pedindo a união, Senhor. Perdoa esses que maltratam, principalmente a mulher. Abençoa todos que nos assistem agora. Dais um dia de vitória, dais um dia de paz, dais uma noite de paz. Abençoa a tua igreja, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Muito obrigado, nosso abraço. Deus o abençoe e tenha um bom dia. E aguardo você hoje na Igreja Deus é Espírito. A partir das 18 horas nós estamos em nossa sede, aqui na Avenida Perimetral 3140, na Grande Messejana, de frente ao Condição Cristóvão. Tem avenida, tem estacionamento. Lhe aguardamos em nome de Jesus. Muito obrigado, Paulinho. Obrigado também. Deus lhe abençoe. Glória a Deus. Glória a Deus. Expo Evangélica 2019, no mês das férias. De 3 a 6 de julho, no Centro de Eventos do Ceará. Participações: Aline Barros, Eli Soares, Tom Carf. Te amei, mesmo sem você me amar. E muito mais. Encontro de Mulheres e Expo Infantil com Cristina Mel. Expo Evangélica 2019.